Olá, tudo bem com vocês? Vamos aprender hoje chaveirinho de pompom, bem facinho, rápido, e eu espero muito que vocês gostem. Não saia daí para acompanhar a lista de materiais. Eu vou usar fibra de silicone, pelúcia, essa pecinha para chaveiro, alicate, tesoura, linha e agulha. Eu cortei aqui um pedaço, um círculo com 15 centímetros, 15, 15, ó. E agora vou pegar aqui a minha agulha e vou alinhavar. Ó, esse lado como que é, tecidinho, ó. Agora eu vou alinhavar aqui, ó. Eu vou começar, vou fazer por esse lado que dá pra ver direito. Só alinhavar, mais nada, ó. Então, vou alinhavar o meu, que é só isso aqui, ó. Tem nada aqui diferente, só alinhavar mesmo e eu já volto. Pronto, já alinhavei, ó. Agora, eu vou pegar aqui, ó, a fibra de silicone e vou colocar aqui. Vou colocando aqui, vou ajeitando, vou puxando. Se quiser mais cheinho, é só colocar mais fibra. Pra mim aqui o meu tá bom. Ó, fica assim. Aí eu vou segurar ele aqui, ó. Pra arrematar meu. Ai, puxar novamente. Pra arrematar, pra ficar bem fechadinho. Ó, vou arrematar meu fio. Fazer mais um pontinho aqui, ó. Pra fechar aqui, ó. Pra ficar bem fechadinho. Mais um arremate. Agora eu vou fazer assim, ó. Que é pra me colocar aqui, ó. A pecinha do chaveiro. Deixa bem pequenininho aqui, ó. Tipo um elo, ó. Mais uma vez aqui, agora eu vou fazer uns pontinhos aqui, ó, uns nozinhos, ó, pra ficar bem, bem firme aqui, ó. Pra essa cordinha ficar bem firme. Quando colocar, não soltar. Agora aqui eu vou cortar. Agora eu vou pegar minha pecinha aqui de chaveiro, ó. Isso aqui é bem duro. Tem que ter dois alicates, ó. Mas eu só tô com esse aqui. Aí eu vou passar aqui, ó. Agora
tem que fechar bem pra não soltar, ó. Pronto, chaveirinho pronto, ó, chaveiro de pompom. Prontinho. Olha esse que eu fiz também. Esse amarelinho. E fiz também esse vermelhinho, ó. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, tenham entendido. Um beijão a todos e até a próxima aula.